Olá para você que acompanha a página no Facebook e o canal no YouTube do Jornal Alto Uruguai. Hoje nós estamos recebendo em nosso estúdio a Silvia Canaã, representando a URI de Frederico Westphalen, e a Denise Sarturi, representando a Sala do Empreendedor, que estão desenvolvendo e promovendo aqui no município de Frederico Westphalen e também para toda a região um curso de turismo. Questões gerais e também de acolhimento de turistas. Sejam muito bem-vindas ao nosso estúdio. Bom dia, Wagner. Bom dia, Denise. Bom dia aos internautas que nos acompanham nesta manhã. É uma alegria estar aqui, né, hoje para divulgar um momento tão importante que as nossas instituições, né, em parceria estão trabalhando, que é a realização do curso de qualificação no atendimento ao turista, que é promovido pela URI em parceria e apoio da Sala do Empreendedor e do Sicredi Conexão, que tem sido um grande apoiador também desse momento. Bom dia, Wagner. Bom dia aos internautas do Alto Uruguai. Bom dia, Prof. Silvia. Estamos então aproveitando esse momento, né, para fazer a divulgação desse curso, como a Prof. Silvia falou, que é de extrema importância para nossa comunidade, para nossa região, e fazer o convite às pessoas que querem conhecer um pouquinho melhor, querem mais informações, que entrem em contato, que ainda dá tempo de fazer as suas inscrições. Quero aproveitar esse momento para agradecer, em nome da Secretaria de Indústria, Comércio e Turismo, do secretário Alessandro, agradecer a oportunidade, mais uma, né, aqui junto ao Jornal do Uruguai, e nos colocarmos à disposição também. Certo, vamos falar um pouco sobre o planejamento desse curso, né? De onde que veio essa ideia e quais são os objetivos dele? Bom, Wagner, essa ideia ela foi construída a muitas mãos, né? Nós fomos desafiados pelos secretários de turismo aí da nossa região, pessoal de Ametista, de Frederico, de Seberi, de Iraí, que queriam muito pensar de uma forma mais qualificada o atendimento ao turista, considerando que a nossa região ela tem vivido tempos de grande desenvolvimento do turismo e esse desenvolvimento, ele, de certa forma, não foi planejado, né? Ele foi acontecendo. Então, nós precisamos agora cada vez mais trazer qualificações para que o turista que venha se sinta acolhido, goste da nossa região, indique a nossa região como uma região bacana para se visitar e volte para a nossa região também, porque ele vê aqui não só belas paisagens como nós temos, espaços bonitos de visitação, mas também um povo que acolhe. Então, acho que esse é o grande objetivo desse curso e o desafio que nós tivemos foi de construir um curso que pensasse um pouco e muito, na verdade, nessa perspectiva. Como tu destacou, né, a região está desenvolvendo muito turismo. Nós temos Ametista, Iraí, aqui em Frederico, com turismo rural, turismo religioso. E também é importante um curso desse para o desenvolvimento daqueles que empreendem, né, nesta área. Eu gostaria de saber, então, um pouco mais sobre a importância para essas pessoas que empreendem no setor do turismo. Bom, Wagner, eu gosto de dizer que esse é um curso para quem empreende na área do turismo, porque a gente vai desenvolver nesse curso algumas habilidades importantes do cuidado com o turista, mas não só com isso. De compreender um pouquinho da legislação, o que que a lei do turismo diz e que nós podemos fazer, que projetos a gente pode construir para buscar recurso para melhorar o nosso espaço. Nós vamos também pensar o turismo como um negócio. De verdade. Então, assim, eu tenho um empreendimento, mas como que eu posso qualificar ele para que ele se transforme num negócio mais rentável e mais qualificado? Nós vamos pensar no turismo, como uma habilidade que nós temos que ter desenvolvida para melhor atender. Então, são vários enfoques que esse curso vai dar. E ele não é destinado exclusivamente para aquela pessoa que tem um empreendimento. A gente tem falado isso e acho que é muito importante destacar aqui que, diferente de outros cursos que nós fazemos, né, como esse também é um curso que a URI está ajudando a desenvolver, ele não é um curso destinado a quem já tem graduação, quem já fez uma pós-graduação. Ele é um curso para qualquer pessoa que esteja interessada em compreender melhor a questão do turismo,
A forma de acolher as pessoas, a forma de tratar um turista, a forma de montar melhor o seu negócio, como fazer um plano de negócios bem feito. Então, o curso tem essas qualidades, tem esses desafios a trabalhar com as pessoas, e todas as pessoas que tiverem interesse no turismo têm que fazer. E nós costumamos dizer, eu e a Denise, daqui a pouco a Denise vai falar para vocês, que isso todo mundo precisaria fazer. Porque nós temos muito um parâmetro, né, Wagner, que é o turismo aqui no Rio Grande do Sul, muito focado na nossa Serra Gaúcha, que é belíssima, maravilhosa. Mas a Serra Gaúcha, ela não chega nesse patamar de turismo que nós temos hoje sem ter tido todo um processo de qualificação das pessoas, dos lugares, dos atendimentos, de tudo. Então, quando a gente vai para a Serra hoje, o que a gente sente em primeiro lugar? Que a gente é abraçado por aquelas pessoas, a gente é acolhido, a gente tem vontade de voltar lá, porque todos os lugares que a gente vai, alguém tem alguma coisa para nos dizer. Então, nós precisamos trabalhar mais ainda, aprofundar mais isso na nossa região. Nós já somos um povo acolhedor, mas nós precisamos acolher mais ainda e acolher de uma forma que o turista se sinta com vontade de voltar. Certo, e o curso ele vai ser de forma online, mas também conta com visitas técnicas. Gostaria que vocês contassem um pouco como vai ser desenvolvido esse curso. Quer falar, Denise? Uhum, sim, então o curso ele vai ter 50 horas, foi um curso pensado justamente, né, para a otimização do tempo. A gente sabe que as pessoas hoje em dia são ocupadas, né, tendo o tempo, a gente tem que otimizar ele da melhor forma. As aulas serão online, porém as aulas serão online ao vivo, né? Não serão gravadas, não terão aulas gravadas. E vai contar com uma visita técnica. Provavelmente para a Serra Gaúcha já está definido, né, Prof? Sim. Para a Serra Gaúcha que vai ser a última aula. Voltando a falar um pouquinho, então, na região, a gente que está vendo, né, esse desenvolvimento do turismo, essa busca pelo turismo das pessoas para empreender e também pessoas de fora vindo visitar a nossa região. Esse curso ele abre oportunidade para as pessoas que querem se qualificar. A gente vê a necessidade, a gente, como todo mundo fala, nosso povo já é um povo acolhedor, mas a gente sente a necessidade, às vezes, de profissionalizar um pouco, né? Vê isso de forma mais profissional mesmo. Então, foi pensando nisso que esse curso está sendo desenvolvido. Destacar que ainda tem vagas, que a gente tem vagas, as inscrições vão até o dia 20. A primeira aula vai ser no dia 23, a Prof. Silvia vai falar um pouquinho mais sobre isso. E deixar o convite, né? Estender mais uma vez o convite para todas as pessoas. O curso é para todos, não tem um perfil, né, de ter uma formação, enfim. Fazer com que as pessoas tenham esse conhecimento, se voltem um pouco para essa pegada mais do atendimento mesmo, né, do acolhimento, enfim, que é tão importante para as pessoas que vêm visitar a nossa cidade e a nossa região. Certo, e um pouco sobre o curso, então, mais temas, quais temas serão debatidos, né, nos encontros e quais trocas de experiências serão realizadas? Ótimo, Wagner, essa pergunta é importante, porque às vezes as pessoas perguntam o que elas vão fazer nesse curso, né? Como a Denise bem disse, nós não vamos fazer um curso em EAD, nós vamos fazer um curso online. As pessoas vão ter o professor do curso em tempo real, dando aula. Só que a gente fez ele online para facilitar que as pessoas não precisem se deslocar todas as semanas até a URI. O curso vai acontecer sempre às quintas-feiras à noite, das 19 até 22 horas. E o que nós vamos trabalhar nesse curso? Começaremos com um conceito importantíssimo, que é o conceito de hospitalidade. Quem vai trabalhar esse conceito com a gente é uma professora da Universidade de Caxias do Sul, que trabalha lá num programa de pós-graduação em turismo, e ela, a vida toda dela, dedicou a estudar a questão da hospitalidade em turismo e a trabalhar com isso também lá naquela região. Então, ela vai emprestar os conhecimentos dela aqui para a nossa região, né? Vai trabalhar aqui com os nossos alunos desse curso. Depois, nós vamos ter uma disciplina chamada Competências e Habilidades do Profissional que Atua no Turismo. Nós também vamos ter aqui duas professoras que são do SEBRAE, né? A Roseli e a Rita,
que têm uma experiência muito grande, desenvolvem muitas ações dentro da área do turismo pelo SEBRAE. Nós também vamos ter a presença de uma pessoa fantástica, uma pessoa muito querida, que eu não conheço pessoalmente, mas que me atendeu assim, extremamente bem, que é o secretário de turismo da cidade de Belo Monte do Sul, Monte Belo do Sul, que é uma cidade da Serra Gaúcha de tamanho e porte parecido com as nossas e que é um caso de sucesso. E ele vem dar esse curso para falar um pouquinho na legislação em turismo, porque ele é um secretário que consegue muito aporte financeiro, muito recurso público pelos projetos que ele desenvolve lá. Então, ele vem também falar um pouquinho da legislação, mas de como a gente pode fazer também para conseguir esses recursos que estão disponíveis e que muitas vezes a gente não consegue por desconhecer. Também vamos ter essa disciplina, que é muito importante, que vai falar do turismo como um negócio. Aqui nós vamos ter dois profissionais que vão trabalhar também, um deles já está confirmado e outro está nos confirmando hoje a data, não a pessoa vem, mas a data. Um deles é o Dr. Maurene Storti, que é um profissional extremamente respeitado e que trabalha com empreendimentos turísticos. Então, ele vem mostrar um pouquinho como é que a gente pode transformar, né, os nossos empreendimentos em negócios. E também vamos ter uma disciplina de marketing, obviamente, né, porque hoje nós estamos vivendo o mundo da divulgação, do marketing, né, a gente tem que mostrar os nossos negócios para que as pessoas lembrem, né, e vou dar um exemplo claro, nós estamos aqui hoje fazendo marketing, né, divulgando o nosso curso, por quê? Porque os diferentes canais fazem com que as pessoas que não acessam um canal e acessam outro, elas possam se sentir convidadas e dizer, bah, não sabia que esse curso ia acontecer, mas agora eu vi lá na entrevista que as gurias deram ao Uruguai, eu vou me inscrever. Então, o marketing é importantíssimo, também vamos ter com o professor Gilson, que é, que é professor de marketing especializado nessa área aqui da URI. E depois nós vamos ter uma outra etapa, que vai trabalhar modelos de negócios, e nesse curso nós vamos ter a presença do proprietário da rede de hotéis Fiorese da Serra Gaúcha, o Felipe Fiorese, também uma pessoa extremamente agradável, um querido, assim, que, como todos, né, que a gente contatou, aceitaram de primeira o convite, e ele não só vai dar a aula, como depois, na visita técnica, que provavelmente, ainda não está bem fechado, mas provavelmente vai ser para Monte Belo, porque é uma cidade muito parecida com as nossas, com encerramento em Gramado. E lá em Gramado, então, nós vamos ser recebidos pelo Fiorese no hotel para ele fazer um acolhimento e uma fala presencial. Então, esse curso está belíssimo, né? Nós temos aí um curso que é para a gente aproveitar essa oportunidade e para a gente também aproveitar tudo que a região já vem fazendo. Quero falar aqui uma coisa importante. Por exemplo, por que que o Sicredi está nessa parceria? Né? Por que que a Sala do Empreendedor está nessa parceria? O Sicredi vem desenvolvendo um trabalho de bastante tempo, fez um grande estudo do turismo na nossa região. E quando a gente provocou essa parceria, eles imediatamente já aceitaram. Por quê? Porque o interesse de todos nós é aproveitar os nossos potenciais para nos desenvolver como uma região que não dependa exclusivamente da agricultura, mas que faça da agricultura também um negócio turístico, né? Então, nós temos aí essas parcerias que acreditam, e nós também acreditamos, que a nossa região tem tanto potencial quanto a Serra Gaúcha. E eu vou falar para vocês uma coisa que é muito empírica, é muito minha, né? Minha família mora em Planalto, faço muito esse trajeto Frederico Planalto, e todas as vezes que eu passo pela nossa estrada, eu falo a mesma coisa. O que é que tem de diferente a paisagem da nossa região da Serra Gaúcha? Nada. Não tem diferença, ela é linda, nós temos potenciais. O que que nos difere? Nós estamos descobrindo agora, mais tardiamente, o turismo. É muito tarde? Não, é o nosso momento. É agora que nós temos que investir, porque nós estamos nos enxergando com o potencial turístico. Então, esse curso vem para agregar nesse sentido. E a gente gostaria, sim, que todas as pessoas que tenham interesse venham. Nós temos 30 vagas no curso, algumas ainda por preencher, quase todas preenchidas. Mas a gente quer fechar as 30 vagas para, quem sabe, aí logo adiante a gente ter uma segunda edição do curso para trazer mais gente, porque quanto mais qualificado for o nosso público, mais o nosso turismo vai ficar conhecido lá fora, mais pessoas virão, mais nós vamos movimentar a nossa economia, porque uma coisa vai puxando a outra.
E nós não pensamos só em ametista, porque hoje está mais conhecido o turismo de ametista. Porque isso é uma cadeia. Todos os municípios do entorno, eles também se alimentam juntos do turismo. Não tem mais vaga no hotel lá, tem em Frederico, tem em Seberi, tem em Iraí, tem em Rodeio Bonito, tem em Planalto. Ah, mas nós não temos assim nada para mostrar, porque a gente não se desenvolveu, não, mas a gente tem um hotel belíssimo que vai receber muito bem as pessoas, que vão se sentir muito felizes. E o restaurante que está aqui do lado? Ah, mas isso também, claro que é turismo. O restaurante que está aqui do lado tem que acolher bem esse turista, porque ele vai voltar e vai dizer, olha, eu visitei o dia todo a cidade de Ametista, de Frederico, mas eu dormi em Seberi, foi maravilhoso. Essa ideia que nós temos que ter de regionalização do turismo e de turismo para todos. Então, esse é o objetivo do curso. Perfeito, prof. E assim como eu acredito que o pessoal de casa se interessou muito, como que faz para fazer as inscrições para esse curso? Então, as inscrições, elas são feitas na plataforma, no site da URI, né? No link dos eventos. É só entrar no site, tem um linkzinho eventos, entra lá, já vai aparecer o card do curso, faz a sua inscrição. Se alguém tiver dúvidas, não consegue, não está muito familiarizado com o site, pode ligar para o nosso número fixo da URI, o 3744-9200. A Ju vai atender com muito carinho as pessoas e vai passar para a nossa colega Edivane, que a Edivane, ela é a nossa porta-voz para dar todas as orientações, inclusive para aquelas pessoas das prefeituras que vão receber esse curso, como né, a prefeitura vai pagar o curso, porque é um interesse também do poder público isso, como é que faz a nota fiscal, tudo isso daí, a Edivane é a nossa especialista nessa área, ela explica tudo. Então, a gente quer convidar as pessoas a olharem para isso. As inscrições vão até o dia 20 e o investimento num curso deste potencial é bem pequeno, porque nós estamos tendo também uma parceria importante do Sicredi que vai nos ajudar em muitas coisas aí. É R$ 450,00 por pessoa para 50 horas de curso, um valor bem inexpressivo, né, para tudo isso, que pode ser pago numa única parcela, à vista, ou se pagar em duas vezes no cartão, então ele fica duas de R$ 250,00, custa R$ 500. Então é bem acessível para todo mundo, não é difícil da gente fazer e nós queremos então que as pessoas venham, porque o curso vai ser muito bacana. Certo, então só relembrando que na próxima segunda-feira fecham as inscrições, né, no dia 20. Agradecer a disponibilidade de vocês aqui, parabenizar pelo desenvolvimento desse projeto, desse curso, e também deixar um espaço para que vocês finalizem. Bom, então vou fazer primeiro, né, Denise, já que comecei, agradecendo muito esse espaço que o Alto Uruguai está nos dando. É uma grande oportunidade, a gente fica muito feliz sempre de ser muito bem recebido aqui, mas com certeza também ser recebido na casa das pessoas, né, que nos acompanham nesse momento, que vão assistir a live daqui a pouquinho mais, porque agora não podem, que vão se interessar e dizer que estamos aqui, eu e a Denise, hoje, falando em nome do Sicredi Conexão, da URI e da Sala do Empreendedor, para dizer que nós acreditamos que a nossa região tem um grandiosíssimo potencial no turismo e que se nós abraçarmos essa causa juntos, nos qualificando cada vez mais, nós teremos aí em breve uma região extremamente desenvolvida e com grandes ganhos econômicos, mas também muitos ganhos de aprendizado que nós vamos ter, né? Resultado desses momentos de visitas de pessoas de tantas culturas diferentes e tantas regiões do país e de outros países diferentes que vão passar por aqui. Então, agradeço mais uma vez a oportunidade, reforço o convite. Segunda-feira, durante todo o dia, ainda estará aberta as inscrições, porque na quinta-feira nós já vamos começar com tudo, com a nossa primeira aula sobre o conceito de hospitalidade. Muito obrigada. Quero agradecer, Wagner, então, a oportunidade de estarmos aqui falando desse assunto, né, desse projeto tão importante. Agradecer a parceria da URI, né, Prof. Silvia, juntamente com o Sicredi também, que estão na elaboração desse projeto, fazendo toda essa parte de divulgação. E deixar mais uma vez o convite para as pessoas que estão ainda pensando, se querem fazer, que tem alguma dúvida, que entre em contato lá com a ED, lá na URI. Qualquer coisa também pode entrar em contato conosco ali na Sala do Empreendedor, que a gente vai
vai tirar as dúvidas, aquilo que a gente pode ajudar, e que com certeza é uma oportunidade única. A gente tem certeza que vai ser um sucesso, já estamos pensando numa segunda edição, então as pessoas que quem sabe não possam fazer o curso agora, mas que querem ter as informações e ficar, deixar alinhado para uma próxima edição, que entre em contato conosco, que a gente vai atender e está tirando todas essas dúvidas. Tá? Obrigada mais uma vez pela oportunidade. Nós também, em nome da Sala do Empreendedor, da Secretaria, nos colocamos à disposição. Certo, muito obrigado. Mais informações sobre o curso você confere também nas nossas redes sociais, no nosso site, nas nossas edições digitais de terça e quinta-feira e, é claro, na nossa edição impressa do sábado. Até mais!